Programa Rancho do Pescador. Oferecimento Pousada La Serena. Vai, recolhe. Recolhe. Não para, não. Daqui. Deixa eu ajeitar pra você. Peixe ainda? Tá bem, o peixe tá vindo aqui. Nós não podemos mexer muito. Senta aí. Aí. Toma, Nicole, senta aí. Vai. O peixe tá aí, Nicole. Agora paciência. Isso, Nicole. É isso aí. Não é pequeno, não, hein? Ó. Vai ser grande o peixe, Nicole. Calma que vai ser grande. Ele tá bem aqui, ó. Vai trabalhando com calma. Isso. Daqui a pouco ele vai pular ali na frente. Peguei um, agora você, né? Aí. Olha o tamanho desse dourado, Nicole. Minha Nossa Senhora. É grande. Olha o tamanho desse peixe, Nicole. Vai pular. Nossa, que monstro! Nicole, que coisa linda! Paciência, que agora o peixe tá dominado. Olha que coisa linda, Nicole. Nossa, que peixe bonito. Não preciso nem falar que é uma fêmea, Nicole. Claro, peixe desse tamanho. Nossa, maravilhoso. Não, é monstruoso. Nicole, esse eu faço questão de tirar para você. Traz ele aqui. Esse o papai vai tentar pegar. Nossa, gente. Será que eu vou conseguir? Nossa, Nicole do céu! Olha isso, Nicole! Olha isso! Minha Nossa Senhora! Olha o tamanho desse peixe, Nicole! Dani, vamos tirar essa isca? Que peixe monstruoso! Peraí. Olha, gente! Olha o tamanho disso! E olha aqui, a Nicole pegou um dourado de 1 metro e 1 centímetro. Parabéns, Nicole. Olha o tamanho dessa fêmea. Daniel, me ajuda a colocar na água.
quer fazer uma pescaria assim? Rancho do Pescador Viagens. Olha o tamanho dessa menina e olha o tamanho do peixe que ela pegou. Que coisa incrível. É muito pesado esse peixe. Olha. Ó, Nicole, vou virar ele. Olha que coisa linda que é isso. Já quer ir embora já. Quer soltar? Uhum. A hora que você quiser, solta ele. Vai, peixe. Já foi embora. Ah, Nicole. Toca aqui, Nicole. Senta aqui. Olha, é uma satisfação incrível, incrível, incrível. Primeiro, estar aqui pescando com a família, só o fato de estar pescando com a Nicole já me deixa assim extremamente satisfeito. Como pai, eu fico muito orgulhoso dessa geração que está crescendo, ligada no rio, na natureza, preocupada em preservar. Pegando um peixe desse, esse daqui eu posso garantir que é o sonho de qualquer pescador. Dourado de mais de 1 metro, pescando no equipamento extremamente leve. Incrível, né? É muito, muito bacana. Se você quer fazer uma pescaria assim, vem com o Rancho do Pescador Viagens. Nós somos os representantes da pousada La Serena no Brasil. Eu posso garantir para você, sem sombra de dúvida, é a melhor estrutura de pesca de toda essa região aqui de Taubaté. Vem conhecer, eu tenho certeza que você vai se impressionar. Guias extremamente experientes e a gente tem que agradecer muito nosso guia Daniel. Olha, em pouquíssimo tempo colocou a gente com 2 gigantes realmente. Felizmente, hoje a gente não tem mais tempo. Domingo que vem eu estou de volta com muito mais novidade e com muito mais pescaria para você. Se você gostou, acessa nosso canal no YouTube, se inscreva no canal, ative as notificações, segue a gente no Instagram, Facebook, sempre a gente está com novidade para vocês. Deixar a Nicole falar tchau aqui para vocês. Muito obrigada pelo carinho da sua audiência e até a próxima. Tchau. Tchau. Você quer ver águas e serras, muito mais luz e calor, navegar e andar nas estradas por todo o interior. Aqui é muito mais bonito, precisamos de paz e amor, conhecer nosso Brasil inteiro com o Rancho do Pescador. O Rancho do Pescador vai te levar pra qualquer lugar. É turismo e segurança pra gente poder viajar. As melhores pousadas e ar puro só aqui você vai encontrar. Bem pertinho da mãe natureza e as belezas poder desfrutar.
Pessoal, você aí que gosta de pescar, você que gosta de pescar peixe grande, vou te fazer um convite. Rancho do Pescador Viagens está fazendo um grupo para pescar aqui no Rio Araguaia no ano de 2021. A data está aí na tela. É um grupo pequeno, são poucas vagas, mas você vai vir com muito conforto, com muita segurança e você vai ter toda a assessoria minha do Rancho do Pescador Viagens acompanhando a semana toda da sua pescaria. Faz a sua reserva, vem pescar com quem entende de pesca. Sabe uma das coisas que vai estar te esperando no Rio Araguaia? Dá uma olhada aqui, ó. Isso que vai te esperar.